Não tá escondido atrás do chapéu aí? Sim. Vai ficar escuro. Mexeu de novo. Tá, sim. Olá, viajeiros. Tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Eu sou o Rogério. Aquela lá atrás é a nossa van, a Vagareza. E nós somos os avós viajeiros. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Hoje aqui na Serra Gaúcha, mais especificamente na cidade de Farroupilha. E começando inicialmente aqui no quarto distrito de Nova Milano. Ali é o distrito. E nesse momento nós estamos aqui no Parque da Imigração Italiana. Parque Centenário da Imigração Italiana. Isso, Parque Isso. Centenário da Imigração Alemã, eu ia dizer, italiana. Então, nós vamos aqui dar uma conhecida. Diz que tem uma gôndola. Opa, quase que eu caí aqui. Diz que tem uma gôndola muito bonita ali. Gôndola original. Original. Pelo que consta na internet que a gente pesquisou, essa gôndola foi um presente do governo italiano em 1975 para a comemoração, deixa eu ver aqui, comemoração do centenário da imigração italiana, em 1975. E essa gôndola foi totalmente recuperada pela prefeitura e entregue oficialmente à comunidade em abril de 2008, durante um evento que aconteceu aqui, que era o 13º encontro das tradições italianas. Olha o tamanho dela, que legal. É, essa gôndola, ela tem 11 metros de comprimento e ela pesa 1.000 quilos. Caramba, uma tonelada? Uma tonelada. E ela está protegida por uma redoma de vidro para evitar estrago da natureza e de pichações, né, que infelizmente às vezes acontece. Nossa, mas é muito grande, não tinha ideia do tamanho. Deve ser bonito isso, navegando, né? Ah, imagina lá em Veneza, né? Aham. Deve ser muito show. Olha isso. Pelo jeito o sol já castigou ela bastante. É. Apesar de estar dentro dessa proteção de vidro, mas o sol passa, né? É. Não, é gigantesco, olha. Não imaginei que fosse tão comprido assim. Sim, 11 metros, imagina. Olha o ornamento lá trabalhado. É. Muito show. E o parque tem ali um laguinho. Ó, tem o leão alado também, ó, que nem lá em Heliópolis. Ilópolis. Tem pracinha de brinquedo lá no fundo. Uma praça bem interessante, hein? Uhum. Bem arrumadinha. Um bom lugar para vir no fim de semana com crianças. Uhum. Então tá, é isso aí. Nosso primeiro ponto de parada. De parada e para conhecer aqui em Farroupilha é esse parque, no quarto distrito de Nova Milano. Que área, né? Uhum. É o Leão de São Marcos. Isso aí então, vamos pro próximo. Estamos agora aqui no distrito de Nova Milano, que é um distrito de Farroupilha,
aqui na Serra Gaúcha. E aqui nessa localidade iniciou-se a colonização dos italianos aqui na Serra Gaúcha. Em 1875 chegaram os primeiros italianos, cujas famílias são lembradas até hoje, sendo a família Cripa, Sperafico e Radaelli. Estamos em frente aqui à igreja católica. E esse é um lugar pequenininho ainda, apesar de ser o mais antigo da Serra Gaúcha. Uma localidade bem tranquila, que fica distante 5 km da sede do município, que é Farroupilha. Essa aqui é a Praça da Imigração Italiana, no centro da comunidade de Nova Milano. E ela foi construída em homenagem aos primeiros colonizadores imigrantes vindos da Itália, que foram Luigi Sperafico, Estevão Cripa e Tommaso Radaelli. E um dos monumentos que tem aqui nessa praça são essas réplicas dos passaportes desses italianos, feitas em metal. Olha que legal. Essa é do Stefano Cripa. Essa aqui é do Tommaso Radaelli. E essa é do Luigi Sperafico. Olha que interessante, até o selo aqui, ó. Muito legal. Ó, esse é um totem comemorativo. Al pioniere della civiltà latina. 1875 a 1925. A cidade de Farroupilha é o município brasileiro aqui no estado do Rio Grande do Sul, que está localizada na Serra Gaúcha, sendo a terceira maior cidade da região, com uma população estimada em 73.758 habitantes, conforme os dados do IBGE de 2021. Farroupilha foi fundada em 11 de dezembro de 1934. O primeiro prefeito de Farroupilha foi José Baumgartner, cuja estátua está aqui na Praça Italiana, aqui em Nova Milano, tendo em vista ele ter sido um ilustre filho da Nova Milano. Ou seja, o primeiro prefeito de Farroupilha foi aqui do 4º Distrito de Nova Milano. Bem legal. Essa aqui é a casa mais antiga aqui em Nova Milano. Parece que tem um museu ali.
Vamos ver se a gente consegue dar uma olhada. Bom dia. Tudo bem? Mas esse aqui era o que era um mercadinho antigamente? Ou? Aqui era casa de comércio. Casa de comércio? É, armazém de secos e molhados. E o senhor tem ideia de quando é que foi construído esse prédio? 1884. Ah, tem bastante tempo. Então, é, porque foi 1865 e veio a primeira leva de imigração, né? É. Aqui construiu a casa em 1884. Ah, esse era o Cripa. Stefano Cripa? É, Stefano Cripa. Stefano. E aqui Souza Radaelli e aqui a Esperafico. Esses três foram os três primeiros imigrantes vindos para o estado do Rio Grande do Sul. É, eu vi ali os passaportes que tem ali na praça, muito bonito, né, Nath? É, os passaportes eles roubaram. Mas foi feito um de metal lá, né? Claro, foi feito de alumínio. É. Esse aqui eles não conseguiram tirar. Eu falei com o prefeito tinha deixado aqui como segurança. Uhum. Eu disse para ele, esse passaporte, quem pagou foram as famílias. Sim. Esse todos aqui, eles. Esse é o que? Bronze? Esse aí é bronze. Ah, essas coisas que o senhor tem aqui são só como exposição ou elas também estão à venda? Não, nada à venda. Só exposição. E todos os pertences pertenciam ao seu Stefano Cripa? Stefano Cripa e Stefano Cripa. Ah. Muito legal. Essa pequena aqui não tem tampa. Aqui, isso são louças que vieram da Itália? Isso aqui é Reino Unido. Isso aqui é Inglaterra. Porque eles tinham um processo de importação, né? Uhum. Todas essas louças aqui, elas são da Inglaterra. Né? E nós temos muitos documentos, né? Muitas fotografias, esse tipo de coisa, né? Cada um tem número. Por exemplo, essa coleção tem esse número. Sim. E esse número consta no registro. Catalogado. E, legal. E esse registro, né? Eu vou lhe mostrar. Que interessante esse megafone. Eu nunca tinha visto pessoalmente. O pessoal que vem aqui, eles acham assim, muito bem definido. Na realidade, eu sou alemão. Sério? Qual é essa? Casei com a bisneta do Stefano Cripa. Mas o que acontece? Ela, quem organizou as pastas foi tudo eu. Por exemplo, aqui é a pasta número 1, né? Uhum. Número 1. Então você pega número 1, é trabalho. É essa placa que tem lá, trabalho. Uhum. Então, por exemplo, o número 1, que é? Chuveiro, lá em cima. Ah, olha lá, interessante. E aqui está tudo descrito, né? Tudo catalogado. Muito obrigado. Imagina. Muita saúde para o senhor, tá? Obrigado, e aparece. Valeu, obrigado. Tchau, tchau. Que legal, hein? Nossa, foi uma aula. Não, aí tu olha coisas assim, tipo... Uma conta telefônica de 1914. Pois eu nem sabia que tinha telefone nessa época. Nem eu. Mas assim, ó, seu Hilário, muito querido, muito prestativo. Hein? Passou algumas informações ali do museu. Olha, museu da família de Stefano Cripa. Que simpatia, né? Nossa. Muito simpático. Oh, show de bola. É, são essas pequenas coisas que fazem a diferença. Nas pequenas cidades. Olha, nas cidades grandes a gente não tem essa... E olha o sossego. É. Nas cidades grandes a gente não tem essa... Tem, mas não tanto como em as cidades pequenas, né? Esse abraço, digamos assim, né? É diferente. Né? É diferente. Mas é isso aí. Então vamos dar continuidade ao nosso passeio. E vamos para mais um local. Olá, viajeiros!
Ah, então fala. Eu falo, tá bom. Tá. Vai. É a terceira vez. Olá, viajeiros. Tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Eu sou o Rogério. Aquela lá atrás é a nossa van, Vagareza. A Vagareza. E nós somos os avós viajeiros. De novo? Por que tu não fala? Olá, viajeiros. Tudo bem com vocês? Esperamos que sim. Eu sou a Yara. Eu sou o Rogério. Aquela lá atrás é a nossa van, a Vagareza. E nós somos os avós viajantes. Fala agora, fala. Ai, meu Deus. Essa tem que ir pra gravação.